de Anderson, ele domina para o São Paulo, deixa curta, Dagoberto deixou o Hernandes, tocou errado na frente, rasga a zaga, insiste Fabrício, recuperou, só que tocou mal, Léo Lima ganhou para Paraíba, arrumou, bateu! Categoria, bate bonito, bateu lindo na bola, a bola feita uma viagem maravilhosa e morreu.